estava aqui, justamente lembrando uma história. Uma história de amor. Mas você me concede a honra desta marca. Dona Bibiana já tem pai. Pedro, vou ter um filho. Se meu pai e meu irmão nos cobrem, eles nos matam. Pensei que vós, você não vinha mais. Não precisa dizer que tá grávida. E não precisa dizer mesmo. O que é que pretende fazer aqui? Ainda não sei, coronel. Santa Fé já tem gente vadia que chega. Pelo amor do nosso filho, Rodrigo. Tenha cuidado. Vou mostrar o que acontece. Você bate na cara do homem. Você não tá ouvindo? Conta do resto. O assunto aqui é particular. O mundo é grande, meu filho, não te disse. Encontramos um chão para recomeçar nossa vida. Bibiana! Oh, minha prenda. Saudade. Agora eu preciso esperar. E esperar foi coisa que eu aprendi na minha vida. E Vosmecê está ali nos braços. Ainda é a mesma moça.